Olha só, o tráfico de drogas continua intenso nas rodovias que cortam a região. Uma professora foi presa agora há pouco transportando entorpecentes. Ela saiu de Mato Grosso do Sul e levaria a encomenda até a cidade de Votuporanga. Põe no ar. Os 7 quilos de cocaína estavam escondidos dentro do painel deste carro. A condutora do veículo, uma mulher de 33 anos, é professora da rede municipal na cidade de Carapó, Mato Grosso do Sul, de onde saiu o entorpecente. A droga estava sendo levada para Votuporanga. A apreensão foi feita pela Força Tática da Polícia Militar na rodovia Assis Chateaubriand, em José Bonifácio, região de Rio Preto. No entanto, a rota que a gente faz esse patrulhamento já é de descaminho, cigarros do Paraguai, entorpecentes e armas, e a gente faz esse patrulhamento com esse foco. E pelo que consta aí, ela faz parte de uma rede de narcotraficantes. A suspeita é que o entorpecente venha do Paraguai, passe para o Mato Grosso e forneça para os demais estados.